aqui. Aleluia, pastor! Aleluia! O rancho tem que ir à chapa. É para mudar. Mas são todos os canais num só programa. É mundial. Eu já estou todo baralhado, já não sei se sou Jorge, sou Rui. O preço da caixa mais os potes de envio dão um valor de... Não interessa, porque há coisas que não têm preço. Desliga a televisão. Estreia domingo, logo a seguir ao Telejornal, na RTP1.